Esse esterian aí que eu tô falando, né? Às vezes eu falo, penso que você sabe o que eu tô falando, mas não falei. Peraí. Então, existe uma questão de tanto das crianças que estão nascendo agora. Mas eu vou falar, viu? Essa cachorra gosta de ruivar, parece lobo também aqui. Ela tava vendo um lobisomem aí na telinha, e a cachorra também dá uma de. Gosta de falar. Essa daí foi uma loba em outra vida, agora essa vida ela quer ser. Não tá entendendo o que eu tô falando? A cachorrinha lá uivando aqui. Daí é o seguinte, eles acabam assim descalcificando, ou sabe quando descalcifica a glândula pineal, começa a integrar suas vidas passadas. E também as crianças já nascendo sem essa questão do esquecimento, né, do véu, naquela questão do já nascer com o esquecido. Então elas já estão crescendo, que nem aquele. Eu mostrei um vídeo para você dos mediquinhos lá, do mediquinho, que ele é médico, né? Eu não sei quantos anos, tem 3, 4, 3 anos de idade, já sabe falar coisa assim que, pelo amor de Deus, 3, 4 anos. E daí o que acontece? Ele não tá tendo esquecimento de outras experiências de vidas passadas. E tem alguns que sim tiveram uma linhagem de lobo, tiveram uma linhagem de animal silvestre, tiveram uma linhagem, né? Inclusive às vezes até muito galáctica, nem sempre mesmo do animal em si. Mas alguns, tudo bem. Porque você acha que o espírito do cachorro ele não vai um dia encarnar como humano? Claro que sim. É um processo, né? Muitos hoje regrediram, deixaram de ser humanos para nascerem como cachorros. E ainda a personalidade fica no cachorro, que é aquele cachorro chato, bravo, entendeu? Esses chihuahua da vida aí, esses líderes aí, alemães aí, que matou um monte de gente. Então tem essas questõezinhas também. A grande questão é um outro processo evolutivo para todos, né? Todo mundo está num processo evolutivo, mesmo estando num umbral desencarnado ou mesmo estando no mundo aqui de alguma forma, tentando evoluir. Então, esses terianos nada mais são do que, às vezes, terem a lembrança de uma vida passada e se apegarem a isso nessa existência, colocando como se eles realmente fossem isso. Como se eles fossem isso. Eles não são isso. Isso foi apenas uma roupa que eles vestiram, apenas uma vida que eles viveram, uma circunstância, às vezes, uma vida rápida, inclusive. Muitas pessoas hoje, muitos despertos, muitos espiritualistas hoje acham que são bruxa, por exemplo. Não são bruxa, caramba. Já foram em outras vidas. Querem ser nessa de novo. Querem repetir o círculo vicioso de fazer a mesma coisa. E pegar o que tem mais em destaque e às vezes utilizar, né, novamente. E se não acendeu antes, não vai acender agora utilizando a mesma forma do que fazia antes. Não, é um processo evolutivo, nós estamos num processo evolutivo. O que nós fomos antes, bruxos e bruxas, né? Essa nomenclatura que os humanos definem, né? O que que é aqueles feiticeiros e tudo mais. Na verdade, é porque tinha os segredos da alquimia, sabiam fazer coisas medicinais, inclusive, entendeu? Não é bruxa, como maligna, mas também tinha, sim, bruxaria, tinha como hoje tem rituais malignos, tem também bruxaria, tem todos esses poréns aí. A grande questão é que muitas das espiritualistas de hoje acham que são bruxas ou bruxos porque em outra vida foi. E, poxa, não é, você não é isso, você esteve assim, você aprendeu isso. Você passou por essas experiências. Você não vai ser sempre bruxo, ou sempre bruxo, ou sempre feiticeiro, qualquer coisa que seja. Você passou, se vamos dizer que você foi um leão em uma vida, você se você foi um leão, não é a sua essência mais pura, verdadeira, que é divina, que é arcangélica, que é devinda da fonte, uma centelha divina em si, total. Sendo que você é todas as coisas, mas você não se defina como algo apenas. Eu sou bruxa, sou bruxo, então é isso que eu vou viver nessa vida também. E vou ficar sempre seguindo a mesma coisa. E normalmente é o que ressalta, mas entenda, todos estão aqui para evoluir, para aprender, para
ser algo diferente além, buscar novos conhecimentos, novas sabedorias, praticar de tudo que você aprendeu, o que é melhor para se iluminar, para se tornar o um, o todo, interligado diretamente à fonte. Esses aprendizados esotéricos, né, e como a gente está falando, esses Terian, que são alguns jovens, alguns menores aí, inclusive, dizendo que são animais. Ah, eu sou um coati, ah, eu sou um lobo, eu me sinto lobo, eu sou isso. Na verdade, é algo que tem de vidas passadas, de experiências passadas, de linhagens passadas, certo? Que hoje, como as faculdades psíquicas da lembrança, dos arquivos akáshicos mais liberados, conforme as frequências, conforme as energias chegam ao planeta, eles calcificam a glândula pineal, as pessoas vão se espiritualizando mais ou até enlouquecendo, porque elas não sabem, muitas não sabem o que está acontecendo com elas. E há o fator psicológico e afetivo, emocional, que é o seguinte: esse jovem está se sentindo deslocado do mundo. Ele está precisando se encontrar e não sabe quem ele é realmente. E daí, muitos abrem, e hoje em dia, como as mídias, né, as redes sociais estão aí para realmente, tem de tudo, tem de todos os tipos, cada um agora estão criando títulos de nomes para definir a si mesmo, gênero, não tem gênero nenhum. Tem uns que eu vou falar, tem uns nomes aí que tá saindo, cada um tentando se identificar o que é, porque na verdade está confuso e não sabe quem realmente é, mas está começando a entender que é além do que um ser humano. Então por isso que eles acabam psicologicamente identificando de uma forma errônea, inclusive, que eu sou um animal. Não, você não é um animal, você é um ser divino, um ser de luz, um ser que veio da fonte da criação, um ser que veio, né, uma centelha divina. Então você é tudo, você pode ser tudo o que você quiser, mas ao mesmo tempo você não é algo definido, você só esteve de uma forma ou outra para poder vivenciar suas experiências de vida entre várias dimensões, entre várias existências, entre vários tempos, entre vários planetas. Então, eu me sinto como animal. Talvez essa lembrança venha muito forte para você de uma última existência ou de uma das existências, mas não te define, você não é isso realmente. Então, e há também a questão, né, emocional e também de carência, que muitos se sentem deslocados, não sabem assim o que está acontecendo com eles, porque sim, é difícil compreender o mundo espiritual se alinhando e se fundindo com o mundo físico. Então as pessoas não estão entendendo, elas estão tendo visões diferentes, elas estão tendo sensações diferentes. Elas estão tendo até sonhos lúcidos e sensações, né? Então elas acabam, eu sou um coati. Não, você não é um coati. E daí o que fortalece é esses daí as redes sociais que unem pessoas da mesma frequência. Então eles, os Terian, se sentem assim, daí acaba aparecendo diante da pessoa uma palavra, o Terian. Mas o que é esse Terian? A pessoa se sente como um animal. Eu também me sinto assim. E daí entra nos grupos, e daí tem outras pessoas ali que dão atenção e acabam se tornando amigas e acabam, de certa forma, fortalecendo este laço e fortalecendo também, pelas suas experiências que passam, a condição de alastrar cada vez mais isso. Sendo que muitas vezes falta algo, mas algo com uma visão superior do que está acontecendo, explicar devidamente o que estão acontecendo com eles, né? Como um psicólogo, um psicoterapeuta ou coisas assim,
mas que também elas sejam despertas, porque não adianta falar somente de forma científica, sendo que o mundo espiritual vai muito além da ciência que nós conhecemos hoje. Então não adianta ser uma pessoa adormecida, tendo PhD de tudo quanto é coisa. Não vai conseguir entender o âmago dessa questão. Então, o que nós estamos vivendo hoje? Nós estamos vivendo uma abertura do mundo espiritual para toda a humanidade. Isso vai vir para cada um individualmente de uma forma. Então, vai ter muitos menores aí que vão crescer já com 3, 4 anos, já vão compor sinfonias como Beethoven o fez com 4 anos, o gênio Beethoven. Então, por que o Beethoven compôs uma sinfonia com 4 anos de idade? Porque ele não teve o esquecimento de saber tocar, né? Quando ele começou a crescer, ele teve a possibilidade de tocar um instrumento que ele já conhecia e era mestre nisso. Então, com 4 anos, ele começou a mexer no piano lá e já compôs algo magnífico. Ou seja, muitos doutores vão ali já crianças e já vão saber coisas de adultos. E, inclusive, às vezes, com uma sabedoria ainda maior do que a ciência que nós temos. Porque a tendência é as crianças, os menores, trazerem um conhecimento superior tecnológico, quântico e de tantas outras coisas, cósmica inclusive, superior à ciência de hoje. É estes que estão crescendo, que estão estudando agora, que estão se formando, então trarão realmente a grande tecnologia, o grande mundo mais avançado que nós teremos para se tornar até uma civilização galáctica, né? E astronautas aí para visitar até outros locais. Então, muita coisa será descoberta. E esses irmãos que se estão se nomeando Terian, né, que estão se nomeando como se tornando suas personificações de serem animais, porque assim, eu quero indicar que, na verdade, isso faz parte de existências passadas que acaba influenciando essa existência atual. Então não se preocupe, não se coloque como ser isso, não se defina como isso, mas sim tenha muito carinho pelos animais, crie até um determinado animal, porque com certeza se você foi um lobo, se você foi um coati, se você foi um gato ou um cachorro em outra vida, você vai saber como tratar esses animais também e vai ter uma afinidade muito grande. Muitas pessoas que hoje cuidam dos animais e são pessoas que realmente que têm uma atividade maravilhosa ajudando, né, até a mãe natureza em si, é porque já vivenciaram essa experiência e têm isso como uma grande missão de alma aqui na Terra. Então a sua missão de alma, Terians, não é vocês serem um animal, mas vocês ajudarem a cuidar desses animais. Não propriamente sendo eles, mas entendendo como agir, como atuar para proteger, inclusive, seres que estão em extinção nesse momento. Então, o que eu quero dizer? O mundo espiritual está se entrelaçando ao mundo físico, então muitas pessoas vão ficar confusas, não vão entender direito o que estão acontecendo com elas. E isso eu digo adultos e também idosos. Tá? Vai acontecer isso com todo mundo. Ninguém vai escapar da luz da verdade que está chegando no planeta. Mas muitos vão ficar confusos e precisam entender que sim, são bagagens de vidas anteriores que vão agora se aguçar cada vez mais. Lembrando que também não tem coisas que não são tão boas. Então é preciso não, com certeza, vivenciar. Ou seja, ultrapassar, né? Tudo que a gente vive no mundo é sempre para aprender alguma coisa, para evoluir. Então, a partir do momento que você aprende aquela lição, você não fica repetindo mais aquela. Você parte adiante. Então, procure saber dentro da sua inteligência superior quem você realmente é e o que você está aqui para fazer. Todos nós temos uma missão importante no mundo. Entendeu? E essa missão de cada um de nós não é ser um coati, não é ser um gato, um cachorro, ou um tigre, ou um leão. Não.
É provavelmente algo que pode estar interligado a isso ou até não está interligado, mas que a sua sapiência sobre esses determinados seres talvez os ajude a cumprir suas missões, que vão estar mais claras cada vez mais que você procurar a inteligência do seu eu superior, da sua superalma, a consciência divina, crística do nosso amado irmão Jesus, como da própria fonte da criação, Deus Pai Todo-Poderoso. Então, quanto mais você expande a sua consciência através da frequência do amor, a frequência da busca da verdade, a frequência de sair da manipulação mental, porque muito do que as pessoas consideram hoje verdades ou novas criações fazem parte muitas vezes de manipulações pré-formadas para poder iludir e sugar as energias de determinados grupos de pessoas que são formados exclusivamente para serem alimentos de entidades espirituais e seres aqui da Terra também, que acabam aproveitando e ganhando alguma coisa com isso. Então entendam, se libertem dessas amarras e procurem entender, vocês são seres divinos. Vocês não são um ser definido, um ser apenas. Vocês são o todo, e vocês podem ser quem vocês quiserem, mas vocês têm que saber que vocês são muito maiores do que vocês acham que são. Então aprendam com isso. E se libertem, tá? Se libertem e não sejam ludibriados aí para cair nessas armadilhas. Todos nós somos um, todos nós somos seres divinos. Não somos apenas algo que foi mapeado à mente para saber. Então, queridos, esta é a minha opinião, humilde opinião sobre os Therian, que é o que está agora sendo alastrado aí nessas notícias. Muitas pessoas estão aí entrando nisso, mas tem que entender o que a espiritualidade tem a dizer sobre essa questão, para que as pessoas compreendam, eles mesmos possam compreender o que estão passando. E lembre-se, a busca maior é sobre a verdade e a missão que nós temos que cumprir. Então, busquem a missão que vocês têm que cumprir. E assim a felicidade, o ânimo, a motivação chegará. E vocês vão realizar o que estão aqui para fazer. E assim vencer. Gratidão a todos. Amo vocês. Muitas bênçãos. E até a próxima, queridos. Saudações, amados irmãos. Conheçam o projeto Cidade Luz Brasil. Localizado na Chapada dos Veadeiros, próximo a Alto Paraíso de Goiás, a fazenda fica em um vale cheio de cristais, onde estamos construindo um projeto humanitário com moradias, centro educacional, centro médico e quântico para sua evolução física e espiritual. Para reunir recursos para as obras, estamos oferecendo alguns terrenos, de 250 até 2 mil metros quadrados junto ao projeto. Você gostaria de ter um local com ótima altitude e cheio de cristais em meio à natureza? Se sim, mande mensagem neste WhatsApp que está na tela e obtenha todas as informações. A paradisíaca Chapada dos Veadeiros fica próximo à Brasília e é um patrimônio mundial pela Unesco, e além de ser um local protegido e preservado, tem centenas de cachoeiras e pontos turísticos. Se você recebeu o chamado interior e quer viver no paraíso, o lugar é aqui.